Embaixador Estados Unidos América Timor-Leste, Thomas Daley, ao encontro com o presidente da Comissão Nacional da Eleição, José Belo, onde colocou na preparação órgão eleitoral da eleição na cooperação, serviço e futuro. Encontro entre embaixador Estados Unidos América Thomas Daley no presidente CN José Belo halau ia sala plenária CN Colmeira Dili sexta-feira semanane. Durante encontro discuti kunaba preparação eleição presidencial tinan rihun rua ronolu resin rua no eleição parlamentar tinan rihun rua ronolu resin tolu. Presidente CN José Belo ia entrevista hateteng Estados Unidos América sai parceiro no fontes da democracia. Hakarak atualiza preparação CNE está no partido político Sira ba eleição presidencial no parlamentar. Você está na América, Sira, Hakarak somal o presidente CNE, ele ligado a eleição da PMI. Também é uma caminha marca ela bastante, para o firmar que ela corre, e Sira mais do que correu lá. Objetivo se onde estamos ser nessa itania parceiro, ser nessa nação ainda mostrar nessa fonte da democracia. Então será que até então contribuição ser nem mais para independência do Timor e Timor do Norte. Então será que dia ele são sendo bem lá lá o dia agora ele são tu irmã ainda não sabe e tempo pandemia né realizado ele são lá será que até né depois haremos itu ne preparação haremos si organ ruas estado sene e tahu partido politik sira e orçamento ne bai ia para tu bai lisan bisa asisten tu sina sujungi des ninia e dan ema dia kolega ita para ita mos diskusan ho sira di leu kula sila suju. Entretanto, embaixador Estados Unidos América e Timor Leste, Thomas Daley, explica Governo Estados Unidos no Governo Timor-Leste e a cooperação DIAC e a área segurança saúde no apoio à eleição Sira. Atualmente, está o CN preparado a realizar a eleição presidencial tinan rihun rua ronolu resin rua. Reportagem Andriana Risa, Cidalia Sombai, Televisão, Timor Post.